Olá pessoal, agora vamos falar sobre a Burston Prime, esse rifle semiautomático que dispara 3 balas por clique. Possui status bem balanceados, porém baixos. Vocês vão perceber que essa arma ela não escala muito bem para o late game, então, se vocês forem pensar em ficar uma hora no Void ou além disso, vocês vão perceber que essa arma ela não dá tanto dano assim, comparado a uma Soma, até mesmo uma Latron. Bolt Prime, então existem rifles melhores do que a Burston Prime para esse tipo de jogo. Agora, para farm, por exemplo, para se você for ficar menos tempo em algum tipo de missão, a Burston Prime é ótima para isso. Muita gente diz também que ela é ótima para PVP, apesar de eu ainda não ter experimentado. Bom, então vamos ver primeiro no que essa arma é boa. Ela possui um fire rate de 13, sem o Gilded Truth. Ok, já é um fire rate interessante. Possui, eu vou retirar aqui o Piercing Caliber para vocês verem como é que os status de Puncture, Impact e Slash eles são bem parecidos. Ou seja, não tem um tipo de dano que ela se especializa. Todos são bem balanceados. Então, isso vai te permitir, dependendo da build que você for fazer contra uma facção específica, no meu caso aqui, A, B e C é para farm contra facções específicas de algumas missões. Eu vou estar optando aqui por um tipo de dano específico em determinado momento. Por exemplo, essa primeira build aqui que eu fiz na configuração A, ela é ótima contra Grineers. Então eu optei por aumentar o Puncture Damage, que é ótimo contra Heavy Gunners e Bombard, ou seja, armadura de ferrite e alloy. Botei High Voltage Malignant Force para dano corrosivo, que é ótimo contra Alloy, então Heavy Gunner de novo. E o efeito de redução de armadura se aplica para qualquer tipo de monstro, qualquer classe de monstro. E Primed Bane of Grineer para dano nos Grineers em geral, para todos os monstros da facção Grineer. No caso de você não possuir Primed Bane of Grineer, não vale a pena investir na versão normal desse mod. Então vocês podem, por exemplo, retirar o Primed Bane of Grineer e optar por dano de gelo com chance de status. Porque dano de gelo é ótimo contra Alloy. Então aqui você já tem dano contra Ferrite e Alloy, aqui contra Ferrite e mais dano contra Alloy. Retirando Heim Round, você ainda pode optar por aumentar mais o dano corrosivo, colocando mais dano elétrico ou dano tóxico. Opa, esse daqui, tá? Mais dano elétrico ou dano tóxico para aumentar ainda mais o seu dano corrosivo. Então, basicamente, essa primeira build aqui focada em Grineers. E esses quatro mods aqui que eu estou considerando eles padrão para essa build: Serration Split Chamber, tá? Receita aí de várias armas primárias, Serration para mais dano base, Split Chamber para tiro múltiplo, e ainda vai aumentar nossos status base aí, tanto de elemento quanto Puncture, Impacto, Slash, ok? Heavy Caliber para aumento ainda mais de dano, como se fosse um segundo Serration, porém retira precisão, mas a arma ela possui 25%. Então, reduzir isso daí não vai fazer tanta diferença de 25 para 15. Ok, ainda mais que é um rifle. E Gilded Truth é um mod que eu acho extremamente essencial para essa build. Ele vai aumentar, ele vai praticamente dobrar o seu fire rate. Como essa é uma arma semi-automática, você não vai conseguir tirar 100% de proveito desse 24 de fire rate que você obteve, que você precisa ficar spamando o botão esquerdo do seu mouse para disparar os tiros. Ele atira 3 vezes a cada clique. Então vai ficar um fire rate muito alto. A gente vai estar usando isso daqui para corrigir um pouquinho o fire rate, que ela não tem de tão bom assim no início, e ainda vai aplicar o efeito de Truth, que quando causa a explosão do sindicato nessa arma, você dá dano de gás em área, 1000 de dano de gás em área, e também recupera 25% de sua vida máxima. Show? Então essa primeira build aqui, focada na facção Grineer, uma configuração B com os mesmos mods padrões aqui em cima, esses quatro primeiros, mais uma build focada em infestados. Então aumentei o dano de corte, coloquei corrosivo por causa do ancestral, o Ancient, que buffa os infestados ao redor, qualquer inimigo que tenha ao redor dele, e dano de fogo, que vai ser bom contra as duas primeiras classes de infestado. Então, build contra infestado. Vocês estão percebendo aqui que da build A para B, eu mudei praticamente, na verdade, só mudei dano elemental e dano contra facção específica, que aqui estava o Primed Bane of Grineer. Deixa eu voltar aqui com o meu dano tóxico. E na configuração C, uma build voltada para a facção Corpus.
Como eu não tenho Primed Banner of Corpus, eu optei por Infected Clip para ir direto na vida, porque os corpos eles possuem Shield e vida. Se eu botar dano tóxico e procar, ele vai direto na vida esse dano. High Voltage e High Rounds, dano elétrico e gelo para dano magnético, porque se procar o efeito do magnético pelo menos uma vez, o Shield dele é vaporizado, some na hora e fica só a vida. Enquanto não retira, eu posso ir dando direto na vida do Corpus. E Crash Course para dano de impacto, já que Corpus odeia dano de impacto. E aqui em cima, Serration, Split Chamber, Heavy Caliber e Chilled Truth, assim como nas outras configurações. Ok, pessoal? Então, se vocês forem optar por uma arma que realmente dê dano, para que escale bem para o late game, a Bursting Prime não é uma arma para isso. Vocês têm outras opções, como Summer Prime, Bolter Prime, Tonkor, e por aí fora. Tá, outros tipos de rifle, Latrum Prime também. Agora, essa arma Bursting Prime, ela deveria ser focada no Bursting por causa do nome, mas isso só acontece no momento inicial. Vocês podem testar no Simulacrum depois, colocar monstro nível 60, 80, 100. Vocês vão ver que vocês precisam descarregar o pente inteiro para matar um monstro ou mais de um pente. Fica realmente complicado. Então, tem alguns pontos baixos aí dessa arma. Não é uma arma que estaria usando sempre que eu fosse ficar muito tempo em uma sobrevivência ou em uma defesa, uma interceptação. Eu usaria uma Soma Prime, uma Bolter Prime. Mas se vocês gostaram da arma, vale a pena investir. Dá para o gasto, dá para ajudar o time aí de uma forma bem interessante, pessoal. Então, espero que tenham gostado do vídeo. Vejo vocês aí nos próximos vídeos de build. Deem um subscribe aí no canal, ok? Participem lá das lives, deem um like aí no vídeo e até a próxima, galera. Um grande abraço.